Eu vou apresentar para vocês uma empresa. Uma empresa onde está na crise de 2009, é, onde está estigando os fornecedores ao um longo onde tem nenhum crédito bancário mais, eu é sou a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta linha, no momento onde tinha escassez de crédito, e estava entre essas duas coisas devendo 100 milhões de reais. Tinha mais de mil restaurantes. Onde tinha as pessoas para receber e nós estávamos sem caixa. Esta é a Sapor de 2009. E me lembro que teve uma reunião, né, teve um momento, uma reunião com o comitê, e o executivo pergunta: e agora, Mendes? Imagina aquela coisa toda, né? <laughs> o empreendedor aqui, se eu escutasse os dois diretores, perguntar: e agora, Mendes? Só que para responder essa pergunta, vou ter que falar um pouco mais da minha história. É... E aí um pouco, eu peguei essas pessoas para falar um pouco da, dessa passagem toda e começo com meu avô e esse meu avô significa estabilidade. Por que estabilidade? Eu nasci no Uruguai e no Uruguai é um país pequeno, um país onde prepara, mas não tem mercado de trabalho. Então é muito comum as pessoas saírem, inclusive um país de velhos e crianças hoje. E o meu, a estabilidade estava completa. E justamente eh, também era um, um período de 74, aonde tinha a revolução dos tupamaros, lá problema político, então era tudo instável. Então eh, morei em mais de, de, de 20 lugares, e meu pai então me levava de um lugar para o outro. Meu pai era garçom, minha mãe era cabeleireira, e realmente não sabia o que estava fazendo. Nós morávamos em vários lugares, cheguei a morar num lugar que era um cômodo, parecia um container, né? não tinha não tinha janela, e minha mãe me colocava numa cadeira de criança, eu era que neném e ficava, então, brincando com as pessoas no corredor do, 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 do edifício. E foi ali, então, que eu escolhi o meu avô, porque as pessoas passaram e tinha um pessoal de mais idade e que ficava ali brincando com a criança e eu chamava abuelo, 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 e eles viraram meus avós. E foi com ele, sim, que eu tive estabilidade e foi com ele que eu plantei a primeira árvore, ele me levava à escola, me trazia da escola, porque ele via a situação toda que tinha ali com meus pais, então se ofereceu, porque se meus pais precisassem, então, continuar aventurando, então que eles podiam cuidar de mim com o maior prazer. E eu tive dos meus dois anos e meio aos seis anos a vida com eles. E realmente, meu avô me deu toda a estabilidade. Eu, eu tive com eles, nós íamos para casa na praia, nós jantávamos juntos, ele me levou no primeiro time de futebol, quer dizer, então ele me deu a estabilidade e essa questão toda, que não tinha em casa. Enfim, meus pais estavam lá em Buenos Aires e voltaram, já estavam estabelecidos, e eles me arrancaram, eu me senti arrancado do meu avô. E aí, realmente, quando isso aconteceu, é, eles me falaram assim: ó, eles, é, eles não são teus avós. E realmente não eram. Né? E eu, o meu pai, naquele momento, ele era muito agressivo, ele não, realmente não sabia o que estava fazendo. E não era realmente o neto verdadeiro deles, e eu comprovei isso quando uma das vindas de montevideo eles realmente já tinham o neto dele, e eu cheguei todo feliz, mas enfim, eles tinham dado para o neto uma viagem a Disney, e para mim, uma caneta Parker. Enfim, aí chegamos no Brasil. Chegando no Brasil, né, eu era bastante novo, nós morávamos numa cidade no interior do Rio Grande do Sul, Jaguarão, do outro lado do Uruguai, e eu estudava do lado do uruguaio. E tínhamos gravata, nós usávamos gravata. E meu pai tinha um restaurante, então eu saía dos estudos, tirava a gravata e começava a trabalhar no restaurante. Era muito legal, mas em contrapartida, os dias que meus amigos mais se divertiam, que eram finais de semana e feriados, justamente era o dia que eu mais trabalhava. E havia muitos altos e baixos na minha família, e o. Meu pai era muito agressivo, né? e numa dessas coisas, depois eu cresci, tomei tamanho, e teve várias brigas e vários problemas nesse, nesse momento todo, até que um dia tive realmente um, um insight, de, uma briga forte, onde teve até agressão física, né? peguei os talheres, joguei no meu pai, e meu pai me disse que eu era delinquente juvenil, que eu não ia ter sucesso na vida, e que realmente um dia eu ia pedir esmola. Ele ia me ver pedindo esmola. E eu não teve dívida, não tive mais clima, e aí acabei saindo de casa. Realmente, meu pai não sabia muito bem o que estava fazendo. E aí tem a outra personagem, que eu chego em Porto Alegre, então, e aí eu estou na cidade grande, tem aquela foto de estar tá olhando os prédios, e digo, bom, agora eu consigo realizar meus sonhos, agora é comigo, agora vai valer por mim. E consegui um emprego numa padaria. E nessa padaria, a primeira missão que eu tive foi entregar pães. E aí, eu entregava pães de madrugada, saía a entregar pães, a padaria fazia os pães e eu entregava nos botecos da volta. E isso era em bicicleta. Uma hora a bicicleta estourou o pneu da frente e eu não tinha como entregar os pães. Aí pensei, e agora? O que eu faço? Aí não tive dúvida. Eu consegui um táxi botei a, a bicicleta na, na bagageira, no, no porta-mala, botei os cesto de pães atrás e continuei entregando pães de táxi. Olha que chique ficou o melhor entregador de pães da região. Só o transporte custava 10 vezes o preço do pão, né? Mas enfim, o dono da padaria viu então que tinha um talento diferente e me trouxe para dentro da padaria. E dentro da padaria comecei a vender e, e tinha os picos de venda e tinha os lugares onde não tinha o que fazer. E eu estava disposto a fazer a diferença. Então, uma hora abri a parte de trás e vi que é onde faziam os pães. E onde faziam os pães era um lugar feio. O pessoal fazia os pães de forma... Era muito sujo. Né? Na verdade, o pessoal fazia pão fumando, caía o cigarro, pisava em cima, enfim, horror. Disse, opa, ali eu posso fazer diferença Aí comecei a limpar, pegava uma faca, limpava depois. Né? E aí aquilo foi transformando e o pessoal começou a gostar e o ambiente ficou muito legal. E havia um crescimento realmente dentro da, da, da padaria. Até que uma vez, eu lembro, que arrumando as coisas, tinha uma caixa de, uma caixa de água mineral... Aquele ambiente quente, da, de, por causa do forno, largo a, a garrafa e aí estoura a garrafa, e aí me corta, inclusive o dedo que tem uma marca aqui, aparece o, o osso e sai sangue, enfim, marcas do, de querer fazer de, de esforço. É... Surge, então, o um emprego para trabalhar em hotel. Aí fui lá contar para o dono da padaria que eu tinha uma proposta de hotel. E ele me disse: Eu quero que você vá embora. Puxa, levei um susto, né? porque depois de tudo isso que estavam fazendo, o ambiente estava tão legal, e eu digo isso: na verdade, ele se abraçou comigo, ele disse que eu tinha um, um grande futuro pela frente, que ele sabia que não podia me dar essas oportunidades dentro da padaria, então que ele torcia que se ele tivesse um filho, ele faria a mesma coisa, de dar oportunidade para isso. Lá fui eu para o hotel, e ali no hotel tinha uma outra pessoa importante, que era um garçom, que realmente ela era uma pessoa especial, não só comigo mas também com todos aqueles outros rapazes que trabalhavam lá. Eu, naquela época, falava espanhol e vinha muita gente para Porto Alegre de do Uruguai e da Argentina e eu ficava falando. E tinha convênio com algumas lojas perto, então era mais interessante eu ficar falando do que ficar atendendo. E depois eu dividia a gojeta com todo mundo. Eu era garçom com mim, começava de manhã para poder estar, estudar à noite, mas estava sempre disposto para tudo. E aí, é, ele, é, Uma vez eu lembro que tinha uma conversa, né, um, dos, um desses papeando tanto, tinha um pessoal do Rotary, mas era um malo o cara do Rotary. Eu estava ali conversando e ele falando do Rotary, falando do Rotary. E eu cheguei, encostei na, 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 assim, na parede para continuar falando e o cara não parava de falar, de repente, pum, caí desmaiado no chão. <laughs> Ficou assim um, uma história por muito tempo de, esse fato. Mas na verdade, esse grau é especial. Ele me ensinou a fazer o Bauru. Né, decorar o bauru, ele me ensinou práticas, algumas práticas legais de cozinha. Ele me ensinou aquela questão de como botar a toalha na mesa para que fique tudo retinho, né? Você tem que puxar, não fica com aba nenhuma, então tem que puxar. Ele tinha toda essa paciência e ele sempre ajudou muito nisso. E me lembro uma vez que como eu estava disponível para tudo, esse esse hotel do Rio grande do Sul estava recebendo o um governador do estado. E aí tinha então um banquete e eu estava lá. Tinha uma bandeja grande de de prata e eu estava servindo. Aí Servindo na primeira o que eu servi tinha purê e o purê grudou na, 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 na colher, né? E aí fiquei assim: puta, não tive dúvida. Cheguei, pá, pá, e serviu o outro, pá, pá, serviu o outro. Uma barulheira danada e eu baixando a cabeça. Quando eu levanto a cabeça, o um metro está me olhando com os olhos desse tamanho e aquele garçom amigo disse assim: não pode fazer barulho. Dizer, aí já tinha ido. Mas enfim, me ensinou muita coisa e foi muito legal. Até que um dia. Tinha uma, uma recepção especial na suíte presidencial do hotel. Era uma empresa muito famosa do interior. E vinha a diretoria assistir um programa. E tinha que ser escolhido o melhor garçom da, do hotel. Claro, todo mundo achou que era ele, inclusive eu, né? Porque ele era muito legal. E, na verdade, adivinha quem é que foi escolhido? Eu fui escolhido. E aí, ficou sem clima para trabalhar e saí do hotel. E aí, uma das coisas muito importantes era a equipe, como eu estava nesse momento e aí depois fui trabalhar em outros lugares trabalhei no supermercado e no supermercado eu trabalhava domingos uma coisa que eu não queria fazer apesar que na loja também tinha mas eu já não queria mais trabalhar isso até pelo trauma de trabalhar sempre em restaurante e eu via na zero hora lá em Porto Alegre que tinha uma empresa que estava contratando muita gente para cozinha eu disse, Opa, ali pode ter uma uma grande oportunidade e foi aí então que eu fui para é, essa contratação, conheci a psicóloga de lá, que era a Simone, e ela me. me tivemos uma, uma, uma questão agradável, falei muito da experiência que eu tinha operacional, e ela fui contratada nessa empresa. Dias depois soube que ela. Que, depois eu soube que, que ela disse assim pro dono: não sei o que você vai fazer com esse rapaz, mas tem que contratar. Ele é um talento, ele tem brilho nos olhos. E assim foi. Eu comecei na área operacional, comecei a fazer diferenças, trazei muito conhecimento da hotelaria para dentro do restaurante industrial naquela época e fizemos muita coisa diferente. E quando comecei a tomar um tamanho grande em operações, o próprio diretor de operacional me recomendou para a área comercial, o que, aliás, adorei. Adorei trabalhar na área comercial. E aquele diretor que era amigo, a partir disso, virou irmão. E virou irmão, inclusive, de sairmos juntos. Então a namorada dele saía com a amiga da minha namorada, a gente saía sempre junto e estávamos bem, bem bem legal a relação. Só que um dia eu estávamos saindo numa ocasião, eu fiquei próximo à namorada dele, aí quase rola um clima e eu disse ah melhor não, melhor não fazer nada disso. Então na verdade ela olhou para mim aquele clima foi meio que <laughs> e ela disse olhou para mim mas você tem um brilho nos olhos. <laughs> na verdade aí eu digo não não posso meu amigo não dá para fazer isso né? então isso mostra um pouco da ética porque na verdade depois eu vi saber que quem chavecava minha namorada era ele é. Quer dizer, e também sobre algumas coisas do tipo né sobre algumas coisas do tipo que a recomendação para área comercial era porque eu estava tomando muito tamanho da área ele queria ver longe eu da área da área operacional né e aí bom mas para mim foi ótimo a área comercial e as questões éticas sempre foram muito resolvidas. Né? Inclusive, o dono da empresa uma vez me disse, por que você não vai no concorrente, aprende o que estão fazendo e depois vem para cá? Mas não tive não tive nenhuma dúvida. Na hora eu disse para ele, se eu fizesse com ele, quem te garante que amanhã eu não faça isso com você? Então, era muito forte, sempre foi muito forte. Inclusive, depois na venda, apesar de ter vendido muitos contratos, eu só tive uma vez a abordagem de, de alguma coisa estranha, onde o, vende, o comprador que estava comprando me disse, e aí, rapaz, e o ICM? Desse, desse serviço. E eu, inocente, disse, oh, ICM, o imposto está destacado, já está pagando imposto. Na verdade, ICM era Incentivo ao Comprador Modelo. <laughs> Dei um bypass, não fechamos esse contrato. E Enfim, isso também foi uma das coisas que motivou a empresa a me mandar aqui para São Paulo. E eu adorava São Paulo, porque eu vinha nas feiras aqui, as feiras aconteciam aqui, aqui o hotel, o FISPAL, então vim para São Paulo. Quando chegamos em São Paulo, era uma empresa gaúcha, e ele era amigo do Grendene, né, e fecharam a Vulcabras aqui em Jundiaí. Era o nosso grande contrato. E, na verdade, operações eu não cuidava totalmente, eu ficava mais na área comercial. Ocorre que depois de uns seis meses, uns três meses que eu estava operando, chega uma carta de rescisão da Vulcabras. Aí quando eu vejo a carta de rescisão, ligo para o dono da empresa e digo, olha, você viu que a Vulcabras deu a carta de rescisão? Eu disse, é, eu vi. Pô, mas e aí, como é que fica? É, depois que tanta gente assina uma carta dessas, dificilmente reverter fui para Jundiaí e conheci o Ed, eu disse, pô Ed, você não pode fazer isso, eu estou te conhecendo hoje, você é novo aqui, mas olha, nós somos muito bons, você não pode matar o meu sonho, você não pode matar o sonho de uma empresa, olha, por favor, dá uma chance para a gente, e aí realmente ele deu essa chance e foi muito feliz, e ele disse, olha, e depois eu disse ele, eu te dei essa chance porque você tinha abrindo nos olhos, que brilho nos olhos, que nada, eu tava chorando de emoção porque ele tinha me dado essa oportunidade. Né? Então, realmente foi uma história legal. Depois, viramos amigos até com, com o Ed. E é importante também dizer que, quando eu tive em São Paulo, eu vim para Campinas. E em Campinas tem a Unicamp. Né? Então, nós pudemos trocar, não só nutricionista, mas conseguir trazer vários engenheiros de alimentos. E um deles, contratamos um Red Hunter, e ele, nós contratamos uma engenheira para vir para a área comercial. E ele disse: pô, essa engenheira é perfeita. Ótimo, contratamos ela e fomos tudo isso. E nessa aventura toda, nós continuamos vendendo. E, por fato de estar em Campinas, a gente tinha muitas ideias e aproveitando o que a região oferecia. Foi um reencontro com meu pai. Ele disse: assim, Olha, nesse reencontro, ele disse ele já estava mais velho, ele se separou da minha mãe e ele veio aqui para São Paulo para me pedir conselhos. Então, olha a coisa. Ele me disse assim: Pô, mas diferente de mim, você sabe o que faz. Realmente aquilo me deu muita emoção, muita força e comecei a pensar em abrir o meu próprio negócio. E aí realmente aparece, né é, conversei com as pessoas que estavam naquela época e aquela mesma engenheira me disse assim: vá em frente. Bom, se o Red Hunt falou que ela era é perfeita, então vamos em frente. E foi um dos motivos também que me ajudou a, a fazer a empresa. Então construí uma empresa que vinha com novas respostas, tinha uma fenda em recursos humanos, Os recursos humanos estava se preocupando não mais com produto e sim com. Com as pessoas, então nós começamos a, a tirar algumas coisas. Não falamos mais de refeitório, chamamos de restaurante. Começamos a decorar as, as mesas, botar toalha, botar arranjo de mesa. Tinha um inspirador que era o Comandante Rolim, então nós fazíamos tapete de boas-vindas, agrados nas refeições. Enfim, construímos uma marca com respostas diferentes. Também podíamos, com o tamanho crescendo, nós conseguíamos fazer muita coisa. Fazíamos pratos diferentes, linha light, enfim tematizado o prato, fizemos grandes coisas diferentes. E tínhamos uma necessidade de descobrir o que o cliente estava achando na hora para resolver isso. Então, aí as pessoas tomavam a refeição e na saída ganhavam uma ficha e depois tinha quatro tubos na saída do restaurante, que era ótimo, bom, regular e fraco. E a pessoa chegava e largava uma dessas fichas e quem saía via como estava a satisfação ali no dia. Olha, essa engenhoca aí, depois de várias outras, deu num painel eletrônico. Hoje, quem está na, na loja das Renas tem esse painel eletrônico que a pessoa opina no final. Isso começou na Sapore por uma necessidade de querer saber o que que o nosso cliente estava achando. O nome Sapori, né? porque que veio o um nome curto, Família Reunida, né? para mim é muito importante, da Família Reunida, italiano, a nona, e as concorrentes eram nome francês: né? Gran grand, eh, grand Restaurant, que é a GRSA, e Sodexo. Então, o nome italiano tinha a ver comida, farta, gente alegre, enfim. Esse foi, e também tem a música, né? Sapore di sale, sapore di mare. Então, realmente, essa foi a inspiração da do nome da Sapore, né? É, e aí construímos, estávamos com quatro, cinco, seis restaurantes e 300 refeições. E recebemos uma encomenda de um cliente então em São Carlos, de 5.200 refeições, que era a Tecance. Eu fiquei tão desconfiado que à noite eu liguei para o para a portaria, perguntei, e aí? Quantas pessoas tem aí? "Ó, oh, não sei, doutor, mas aqui tem muita gente, viu? <laughs> aí fui no outro dia, motivado da vida, então vamos lá, e consegui fechar esse contrato. Só que nós tínhamos três, quatro. Esse contrato exigia 150 empregados. Acho que juntando todos os restaurantes nossos não dava 150 empregados. Nós tínhamos que contratar essas pessoas e não podíamos pegar ninguém da autogestão. Aí ficamos no centro de, de, de São Carlos, paramos o centro e uma das como as pessoas não eram preparadas não tinha mão de obra especializada isso há 20 anos atrás então um dos critérios de avaliação era se tinha tentadura, se estava isso estava perfeito né? e aí contratamos 150 pessoas era um mar de gente né muita gente e aí começou então com essa tendo atendendo o um restaurante 5.200 aí nós já estávamos com certificados e começamos fortemente a questão de processados nós tínhamos ah, o comandante Rolim para serviços e nós tivemos o um McDonald's para processos e aí realmente é, quando nós tínhamos, eu tinha uma diversão muito grande para o McDonald's e como é que eu chego então nesses processos começamos a atender os fornecedores do McDonald's e um deles então foi do pão dos pães da carne e um deles foi a Martin Brauer que tinha uma logística perfeita imagina que nós conseguimos fazer os refrigerados a menos 18 naquela época A Sadia com todo o tamanho dela fazia menos quatro eu estava realmente feliz e não foram só essas inovações, várias outras que foram feitas e que fizeram a gente ter um crescimento enorme com grandes marcas. e Estávamos muito bem. Bom, foi então que eu tinha que dividir essa alegria com alguém e então eu estava numa venda de um cliente que era metalúrgico em Sorocaba e ele disse assim: "Você não viu como ela te olha?" Eu digo quem? Okay. Daí é aquela engenheira de alimentos. <laughs> Bom, era perfeita, né? Casei com ela e aí constituir a minha família. né? Aí tem o Rafael, o Luca, o Daniel, e são realmente o, o, o meu grande valor. Né? E aí, então, surgiram problemas, estava tudo ótimo, uma família perfeita e estava tudo legal. E tinha muitas... não era só coisa boa, tinha algumas crises. Uma delas é que, justamente, um dia eu estou em um escritório em Campinas, me liga o pessoal da Dedine de Piracicaba e diz assim... O Mendes? Meu <laughs> amor. Piracicaba fala mesmo. Olha, você. Estou com um problemão aqui. Eu digo assim: é. Olha, estou com o pessoal do sindicato aqui gritando, dizendo que não querem comer carne de minhoca. Pô, só porque tinha o caminhão do McDonald's, a gente, imagina quantas minhocas tinha que ter para fazer a comida toda nossa, né? Mas, enfim, o sindicato tinha essa. E essa só para ilustrar as crises que existiam. Quer dizer, tinha várias crises, mas nada comparável a 2009. Aí teve a crise. De Global e todo mundo sabe, mas o nosso problema era a crise interna. Nós tínhamos uma, uma diretoria que não dava respostas, e aí, então, é, os processados, né, como as commodities caíram, nós ficamos 35% acima do nosso concorrente. E aí, trabalhar com isso ficou bastante difícil, e aí voltamos, então, à, àquela situação né, onde estava esticando o prazo com os fornecedores, né, nós tínhamos sem crédito, numa época em que não havia crédito também, e tínhamos uma dívida de 100 milhões. E tinha semana fatídica, que passamos segunda, terça, quarta, quinta e sexta, buscando dinheiro sem encontrar. E imaginem as noites disso, né? se os dias eram assim, o que dava nas noites? Né? Então, realmente, não tínhamos dinheiro para a Folha, e aí, essa era essa por de 2009, e aí volto, então, àquela reunião, aonde me diz, e agora, Mendes? E aí foi inevitável não lembrar, do, do meu pai, né? O meu pai me disse: Olha, um dia eu vou te ver pedindo esmola, né? E aí, tava lá eu, é, devendo para banco, com 100 milhões aí, com problemas. Enfim, e aí eu lembrei que meu pai não era só aquela pessoa agressiva, aquela pessoa que que, que não sabia nada, eu sabia tudo. Lembra? Ele me passou muita coisa ética, ele me ensinou muita coisa. E aí, então. Em frente à pergunta, eu aquele agora Mendes e aí eu tava, né? Sempre sabia a resposta. E meu pai era tão importante e aí agora Mendes e a resposta foi não sei. Isso foi algo realmente revelador na empresa, porque todo mundo seguiu o exemplo do grande empreendedor. Começou do restaurante e foi para mil, mas como então tinha que ter resposta para tudo. E eu era assim, a diretoria virou assim também. Quando quebrou isso, aí realmente a diretoria, nós tivemos que tirar pessoas, enfim, tem uma série de coisas, mas foi tão legal e estamos vivendo essa época tão legal de rever coisas, continuar com inovação, continuar com processos, melhorar muitas coisas, fazer diferente, né? Temos bastante, captar, capturar ideias novas, mas isso tudo fez a transformação e hoje nós temos atuação em vários países da América Latina. Nós temos mais de um milhão de refeições por dia. Nós temos um faturamento este ano acima de um BI. E o mais importante, o EBITDA gordo para poder pagar as contas e poder continuar investindo na em empresa, com métodos, processos, pessoas, continuando fazendo praças de alimentação pelo Brasil inteiro. Nós temos mais de 500 praças de alimentação hoje no Brasil. E realmente um futuro, frente, um futuro pela frente muito grande. Muito obrigado. É, sei que não estão falando de comida, mas espero que estejam satisfeitos com essa palestra. Obrigado. <laughs>